No me juzgues, no me culpes, porque ahora no lo puedes ver. El amor más grande de la vida fue lo que tuve que defender. No me culpes, no me juzgues, aunque te haya roto el corazón. No había salida, en juego una vida, no hubo traición. Me enseñaste a tocar las alegrías cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no estés seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionaba. Gertrudes e o Cláudio contrataram Pedro Lobo, que por sua vez contratou meu ex-marido, Guilherme Paz, para assassinar o Sr. Marco Aurélio. Guilherme que fez aqueles dois atentados frustrados contra o Dr. Corona, por ordem da Gertrudes. E você não tem medo do Pedro Lobo? Claro que eu tenho medo, porque você sabe que ele pode fazer mal pro meu filho. Mas nisso é que conto com você, para que proteja de qualquer perigo. E onde está o seu filho neste momento? Ficou com o Roberto. Me tirou ele. Disse que meu filho não merecia ter uma mãe como eu, que não ia deixá-lo viver como assassina. A Gertrudes disse que fui eu quem matou o pai dele. Que eu trabalhava com os bandidos, junto com o Guilherme. Que nós éramos sócios. E que entrei na casa deles para matar, mas eu não matei, Omar. Eu juro, não assassinei ninguém. Pensando bem, Norma, eu conheci o marido da Lorena. E é um delinquente esse Guilherme. Se ela tá metida em confusão, prefiro que não fique perto da gente. Estão acusando ela injustamente. Sim, é verdade. Ela foi mulher do assassino e entrou na casa dos Corona para matar o Dr. Marco Aurélio. Mas isso aconteceu porque sequestraram seu filho. E obrigaram ela a fazer isso. Ai, meu Deus, coitada dela. Mas ela tem um filho? E o filho está bem? O Alberto tirou ele dela. E de certo modo foi melhor. Porque agora a Lorena não tem pra onde ir. Bom, Norma, tudo bem. Eu vejo aqui como eu posso ajudar. Minha filha, desde que deu à luz, está muito deprimida. E tenho medo que não consiga sair dessa depressão. A família do pai do menino não quer que ela tenha contato com o bebê. E o rapaz que a engravidou, a rejeitou. Minha menina está passando por momentos bem difíceis. Por que negociou com as Gertrudes? Eu, como advogada, te digo que é fácil deduzir que ela está implicada na morte do Marco Aurélio. Se ela confessou isso, é porque quer se livrar da culpa e também se livrar da Lorena e usou você para isso. Pra mim, sua mãe te enganou desde o princípio e ela sabia que o Cláudio estava fazendo. Para de justificar a Lorena, tá defendendo ela. Só quero ser justa. O que mais quer saber? A Lorena é a assassina material do meu pai. E as provas que minha mãe tem são as que eu preciso para colocar a Lorena e o Cláudio na cadeia. E em troca, salva sua mãe. Que conveniente pras Gertrudes, não? Assim são as negociações, Patrícia. Ou não? Na realidade, Alberto, eu acho que você está ciente de que a Gertrudes está mais do que metida na morte do Marco Aurélio. Mas não tem coragem de denunciá-la porque será presa. Não tem coragem de condenar a sua própria mãe. O que te disse minha mãe? Que o Cláudio contratou a Lorena e o marido para eles matarem o seu pai. Isso não é verdade. Isso não é verdade. Ela me contou e depois desmentiu na frente do Alberto. Essa mulher é um monstro!
Eu não digo que a Lorena seja inocente, porque eu não sei. Mas foi a minha mãe quem deu a ordem para assassinarem o meu pai, foi a Gertrudes. Imagine como o Alberto está mal, por preferir acreditar na sua mãe. Sim. Ele deve estar arrasado. Porque ele ama de verdade a Lorena. Cada dia me decepciono mais com a minha mãe. Essa mulher é um monstro e agora quer envolver o Alberto nas suas mentiras. O Alberto não está bem. E mais do que apoio moral, precisa de alguém consciente que o controle. E não deixe ele cometer loucuras que mais pra frente possa se arrepender. Você me traiu, Gertrudes. Como pôde me ferrar pra se salvar? Tudo foi planejado por nós dois. Cláudio, você me disse que o seu amor por mim era tão grande que era capaz de se sacrificar. Agora estou te pondo à prova. Me pondo à prova? Quando eu fiz tudo o que você quis, tenho sido um homem submisso porque pensei que podia confiar em você. Não tem alternativa, Cláudio. Eu direi que, depois do nosso casamento, eu soube que você matou o Marco Aurélio e que, por isso, contratou os serviços da Lorena. E acha que vou acreditar assim fácil? Seria sua palavra contra a minha e contra a da Lorena. A Lorena está perdida, Cláudio. O Alberto agora defende a minha verdade, porque eu negociei com ele. Depois de tudo, meu filho quis acreditar em mim. Cláudio, eu sairei ilesa de tudo isso. E eu, estando livre de toda culpa, poderei te tirar da cadeia. Eu te prometo, meu amor. Essa denúncia que eu estou fazendo contra o Cláudio e Gertrudes, você acha que prospera? Quer dizer, eles podem ir presos? Tem elementos suficientes para condená-los? Neste momento, é a sua palavra contra a deles. Mas não fique assim, Lorena. Com a sua confissão, podemos abrir uma investigação que evite que saiam do país. Ao mesmo tempo, e o que é bastante provável, podemos conseguir a prisão preventiva de Pedro Lobo e dos homens dele. Como também fazer uma busca na loja a fim de encontrar evidências. Mas eu sei que eles usarão todo o seu dinheiro, poder e influência para saírem livres e dependentes de qualquer coisa. Enquanto eu ficarei sozinha. Sem o Alberto, sem o meu filho. E talvez atrás das grades. Lorena, fica tranquila. Não se desanime. Nós vamos pegá-los, eu te garanto. Mas você terá que arcar com as consequências de ter ficado calada por tanto tempo. Talvez te condenem em grau de cumplicidade por ter guardado silêncio, sabendo que eles eram os culpados. Eu fiz isso porque tinha medo. Como eu disse, sequestraram meu filho, ameaçavam matar ele, me obrigaram. Tem que haver um juiz que compreenda isso. Eu fiz o que qualquer mãe teria feito. Proteger a vida de um filho. Que bom que está aqui, porque eu queria te apresentar a Norma. Ela é uma amiga que... Bom, ela me estendeu a mão quando eu mais precisei. E bom, agora ela precisa da minha ajuda. Eu te conheci quando ainda era bebê. Não sabia que você era amiga da minha mãe? Eu já vi você na casa dos Corona. Trabalha lá? Sim. Sim, ela quer que ajudemos uma conhecida dela. Que ela fique uns dias aqui em casa, mas fique tranquila, ela vai dormir no sofá. Ai, essa menina vai contar pro seu pai tudo o que sabe. Santa Maria, eu vou morrer e seu pai vai me matar. Mamãe, se acalma um pouco, tá? O que você precisa fazer é dar um corretivo no Elvis. Porque ele agora está muito confiante. Porque a Maria Ângeles está afim dele. Meu amor, isso é o de menos? O Elvis não faria nada pra me prejudicar? Ah, é? E o que ele fez contando sobre $1 milhão para Maria Ângeles não te prejudica diretamente? Sim, que horror. Meu próprio filho me traindo. Eu vou falar com a Maria Ângeles. Eu vou convencer ela a não contar nada para o papai. Meu amor, se seu pai souber de tudo isso, você fica órfão. Primeiro me mata. E depois ele tem um infarte. Mamãe, se encarrega do Elvis, que eu me encarrego da Maria Ângeles. Eu resolvo com ela.
fato de você ter negociado com a sua mãe não significa que ela seja inocente. Se você quer fazer justiça, faça com todos os envolvidos, não pela metade. E me desculpe por falar assim, Alberto, mas é que eu gosto demais de você pra ver que está cometendo tamanho erro e não falar nada. E agora, se me permite, eu vou procurar a Lorena para falar com ela. Não sei se ela quer falar com você. Faça o que quiser, Patrícia. A única coisa que quero é denunciar o Cláudio e a Lorena pelo assassinato do meu pai. Já aviso que a Gertrudes sairá prejudicada em tudo isso, mesmo que você não queira. Então trabalhe para que isso não aconteça. Eu negociei com a minha mãe que ela me entregaria as provas para condenar a Lorena e o Cláudio, desde que ela não saísse prejudicada. Ouço, mas não acredito no que está dizendo. Olha nos meus olhos. Olha nos meus olhos e fala pra mim que aí dentro sabe que a Gertrudes é tão culpada quanto o Cláudio e a Lorena. Me conta o que sabe. Deixa minha mãe em paz, que eu me encarrego dela. Depois que eu vir a Lorena e o Cláudio apodrecendo na cadeia. Essa declaração vai servir para que o juiz assine um mandado nos autorizando a entrar no antiquário de Pedro Lobo. Ele é o pior de todos. É um delinquente, um assassino a sangue frio. Ele é o assassino da minha comadre Madalena. O que disse? Foi ele quem a matou. Um dia me sequestrou e me levou para o porão do antiquário. Lá estava Magda amarrada porque ela contou sobre o vídeo que eu fiz para que me deixasse em paz e não se metesse mais comigo. Então ele matou ela na minha frente. A sangue frio, com um tiro no peito. Fez aquilo para me dar uma lição e me disse que o mesmo aconteceria com meu filho se eu abrisse a boca. Essa declaração é o suficiente para entrar e vasculhar o antiquário do Pedro Lobo, achar evidências, achar resto de sangue da Magda. Isso era o que precisávamos. Mas por favor, Omar, promete que vai proteger o meu filho. Pro Pedro não importa estar dentro da cadeia ou não. De lá mesmo pode ordenar a morte do Inácio ou a minha morte. Tudo vai acabar bem, Lorena. Calma que vamos recuperar o seu filho. Você vai ver. Diremos que foi vítima de um bandido e que, devido ao seu transtorno de bipolaridade, não aguentou a pressão, caindo nesse jogo macabro e, por isso, acabou matando ele. Você sabe perfeitamente que essa é uma defesa muito fraca. Não confio em você. Não acho que queira me salvar. Como não vou querer te salvar, meu amor? Cláudio, eu sou a sua mulher. Eu te amo. Me casei com você pra vida toda, meu amor. Eu quero estar com você nas horas boas e nas más. Confia em mim. Cláudio, eu sei perfeitamente o que estou fazendo. Afonso me disse que você não vai denunciar a mamãe, que negociou com ela. Sim, negociei a entrega do Cláudio e da Lorena. O Afonso também falou sobre isso e eu não acreditei. Sei que você gosta muito dela, irmã. Gosto? Irmão, é a tua esposa, é a minha cunhada. Escute bem o que eu vou te dizer. Preste atenção, que quero que entenda minhas razões. A Lorena foi a autora material da morte do papai. Ela apertou o gatilho e o matou. O quê? Nós duas somos... Carmen e Virgínia.
E se eu estou bem informada, a consulta com a sua filha. Então você, por favor, pode esperar lá fora, que a Virginia e eu vamos conversar um pouco, tá bom? É lá fora? Bom, agora sim. Fica à vontade. Vem. Bom. Estou ouvindo. O que quer que eu diga? Que eu estou louca? No caso, quem teria que dizer isso sou eu. Vamos começar pelo começo. Por que você acha que está aqui? Aí está toda a minha vida. Estou sem rumo e com vontade de morrer. Sim. Eu sei que já disse muitas coisas aqui, mas eu prefiro ouvir de você. Por que você se sente assim? Não sei. Nem eu mesma me entendo. Antes eu era normal. Até que conheci o Elvis. Ele me prometeu muitas coisas. Nos conhecemos e... E bom, eu me deixei levar pela sua lábia, pelo que me dizia. Foi uma vez na casa de uma tia. Bom, de um tio que era amigo da minha mãe. Eu vou ligar para Maria Ângeles. Não respire, não fale, não faça barulho, nada. Alô, Maria Ângeles, como está? Eu queria falar com você sobre aquele mal-entendido hoje aqui em casa. Ricardo, não me perturbe mais. Maria Ângeles, por favor. Você é uma mulher madura e sei que vai compreender esse mal-entendido. Tá. Tudo bem, vou falar com você para que me deixe em paz. Mas escuta, se sua mãe estiver por perto, eu vou embora. Fechado. Está bem. A minha mãe vai estar em outro lugar. A Maria Ângeles vem pra cá e não quer te ver nem de longe. Então você fica na sua. Porque, mesmo que ela não seja vigarista, estamos nas mãos dela. Ai, meu Deus. Eu sei que estou destruída, Norma. Mas você não pode ficar me ajudando, porque senão vai acabar perdendo o seu emprego. Não se preocupe comigo. Você já tem bastante problema para ficar se preocupando com os meus. E, aliás, hoje é meu dia de folga. Não podem falar nada. Obrigada por tudo que tem feito por mim. E, por favor, a única coisa que eu vou te pedir, de coração, é que não saia daquela casa. O Inácio está lá, sem mim. E eu não confio na Gertrudes. Não se preocupe com nada. Está tudo sob controle. O Inácio agora está no colégio. E a professora já sabe que ele está com problemas familiares. Agora, o mais importante é que você já tem onde ficar. É sério? Sim. Eu falei com a Carmen Ramírez, a minha amiga que trabalha no escritório da Patrícia. Eu conheço ela há muito tempo. E pedi que, por favor, que te abrigasse por uns dias. Ai, obrigada, Norma. Eu estava tão preocupada porque o Alberto também bloqueou minha conta no banco. Também não tenho dinheiro. Deus, como ele está com raiva. Bom, mas também pudera. Até que ele reagiu bem, considerando tudo o que ele soube. Fui na delegacia. Já não tem sentido ficar escondendo nada. Falei com o Omar. E? E denunciei o Cláudio e Gertrudes. Não pretendo me entregar. Vou aproveitar que ainda não tem restrição contra mim para sair do país. E vou embora hoje mesmo, se possível. Não vou para a cadeia só para satisfazer o seu filho e encontrar um culpado. Não, meu amor, não pode me deixar sozinha. O que vai ser de mim sem você? O mesmo que até agora. Já está sozinha, Gertrudes. Você está me entregando para a polícia. Não importa o que aconteça comigo, contanto que cumpra o que prometeu para o seu filho. Eu não sou ninguém para você. E isso está bem claro. Não me obrigue a recordar
seu erro e sua traição, Cláudio. Você não pode me trair de novo. Isso eu não vou permitir. Larguem as armas e deitem no chão. E Pedro Lobo? Só estes dois estavam aqui armados. Onde está o seu chefe? Fugiu? Fala! Eles não vão falar. São orientados para não falar. Mas o Pedro vai aparecer. Desta vez ele não escapa. Você quer falar comigo aqui, antes do seu chefe chegar? Ou prefere ser interrogada como cúmplice de uma quadrilha de assassinos? Hein? Encontramos isso, senhor delegado. Desta vez não temos tempo para limparem nem guardarem as armas. Levem elas. Levem todas essas armas para o laboratório para que revisem e comparem com os casos de assassinato que temos em aberto. O que fazemos com ela? Também vai para a delegacia. Seu chefe vai cair. É uma pena que não colaborou com a gente. Poderia te ajudar. Levem ela. Nunca quis esse filho. E o Elvis no começo se comportou como um patife. Mas seu pai o obrigou a assumir. Poderia ter obrigado ele a se casar comigo. Quando escutou as batidas do coração do bebê... mudou por completo. Elvis, o pai perfeito. Eu nunca me senti à vontade em casa. Odeio ser pobre. A Carmen sempre me mandava pro sofá pra dormir porque ela usava o quarto pra... Você entende, né? Eu posso falar da minha casa? Fale do que você quiser. Quando decidi dar meu filho pra adoção, apareceram as pessoas que me ofereceram dinheiro por ele. Que iam me dar uma vida que eu queria. Mesmo com tudo isso, me sentia muito deprimida e até ingeri álcool. Depois, a família do Elvis armou um flagrante com a polícia, porque, óbvio, eram os traficantes de bebês. Aí fui morar na casa dos Trejo. Ah, eu saí do colégio porque não aguentava as piadas da gravidez. Todo mundo pensou que eu consumia drogas por culpa de um dos namorados de umas amigas. Roubei uma loja de bebê e me pegaram... Bom, e também gravei um vídeo fingindo um suicídio pra ver se alguém se importava comigo. Você sente que ninguém liga pra você? Desde que meu filho nasceu, tudo é ele. Todos me ignoram completamente. Talvez até tenham razão, mas ninguém me ajudou a sair desse buraco. Ah, acha que a sua gravidez foi como... uma queda num buraco? E pior, um sem fim. Muitas emoções, decepções... Às vezes boas, e outras muito deprimentes. Como te enganou? Mas que hipócrita! Todas as mentiras que usou pra te enganar, mas que traidora! É uma traidora e merece o pior castigo do mundo! Eu realmente não entendo como mantém a lucidez. Eu nem imagino qual teria sido a minha reação, porque se eu estivesse aqui, escutando essa confissão, eu juro que eu seria capaz de arrancar a pele dela até ficar em carne viva! Ai, me perdoa. Irmão, me perdoa. Eu fiquei louca falando e não pensei em como você deve estar se sentindo nesse momento. Todos devem pensar que somos os irmãos mais idiotas desse mundo. Que qualquer pessoa pode nos enganar, feito bobos. Não. Mas eu sou o verdadeiro pateta. Não, querido, você não é nenhum idiota. É o melhor homem que eu já conheci na minha vida depois do meu pai. É um homem bom e generoso. É o meu exemplo. Irmão, você não tem por que se sentir culpado de tudo que aconteceu. Me sinto mal, Malena. Sinto meu coração explodindo no peito. E o sangue queimando. Como se eu não devesse viver. Eu sei que a Lorena
Foi te convencendo pouco a pouco. Te envolveu até conseguir que se casasse com ela. Pra falar a verdade, fui eu que insisti pra começarmos. A Lorena não queria nada comigo. E agora entendo por quê. Se sentia culpada. Teve a oportunidade pra ir embora. Pra longe. Mas não. Ela quis ficar pra eu me apaixonar. E aí, usufruir de todo esse amor que eu sentia por ela. Não, irmão. Não se sinta culpado, não se tortura mais. Você sabe quantas vezes eu dei oportunidade pra ela dizer a verdade? Você sabe quantas vezes ela me viu sofrendo pela morte do meu pai? Desesperado todos esses meses por não saber quem o matou? E ela estava lá, na minha frente, do meu lado na cama, me consolando, dizendo que me apoiava em tudo que eu decidisse. Fez com que eu desse meu sobrenome pro seu filho. O filho do assassino que tentou matar duas vezes o papai. Ela zombou de mim, Malena. O que a Lorena fez não tem perdão. E é mil vezes pior que o que fez a mamãe. Me perdoa, mas pra mim a Gertrudes e a Lorena são iguais. As duas são umas traidoras e merecem o mesmo castigo. Eu tenho direito a um advogado. E também tenho o direito de me dizer... O dono da loja de antiguidades? Quem é seu chefe? Hã? Sou segurança daquele comércio. Você acha que vai me enganar com isso, imbecil? Eu sei que você é um assassino, que é um bandido que trabalhava sob o comando do Pedro Lobo. Não sei o que está falando. Sou segurança e tinha que fazer manutenção na arma. E por quê? Apareceu algum trabalho novo? Quantas mortes tem nas costas? Sua arma foi disparada. E isso porque, que eu saiba, essa loja nunca reportou nenhum assalto. Treinando. Salva sua pele, porque vai pegar, no mínimo, 30 anos de prisão. Ou você acha que o Pedro Lobo vai vir te livrar, hã? Não. Eu proponho um trato. Entrega seu chefe. E eu te ajudo para que te reduzam a pena. Não, Norma. Você sabe que eu amo o Alberto. Adoro ele. Exatamente por isso achei que podia esconder tudo o que aconteceu. Mas você devia ter contado, menina. Eu te disse tantas vezes. Agora... O Alberto pensa o pior de você. E acha que estava com ele por interesse. E não por amor. Norma, eu amo tanto o Alberto que deixei meu filho com ele. Porque apesar de tudo, eu confio na sua bondade, no seu bom senso. Eu sei que o Alberto seria incapaz de fazer mal pro Inácio para se vingar de mim. Ele não. Mas a Gertrude sim. Essa é uma conversa entre amigos. Não podemos ficar na defensiva, Maria Ângeles. E onde está meu namorado? Eu pensei que ele ia estar aqui com você. Você vai continuar com essa coisa de que meu irmão Elvis e você são namorados? Ricardo, pra quê? Me chamou. Eu quero te pedir que não conte nada para o meu pai. Ele não sabe que minha mãe foi roubada em $1 milhão. E que estamos procurando a mulher que sacou o cheque. Ia... Como vocês têm tanta certeza que fui eu? É verdade que foi o banco que deu essa informação? Sim. Sabemos que uma Maria Tiveri sacou o cheque em branco que minha mãe tinha assinado e levava na bolsa. Naquela noite da festa na casa da minha tia Gertrudes. E por que tem tanto medo que seu pai fique sabendo? Esse dinheiro vocês não vão recuperar, nem por um milagre. O que é isso? Por que deixar a loja sozinha? Preciso guardar isso? Aqui tem alguma coisa errada. Eu acho melhor eu ir e voltar. Tranquilo. Melhor irmos andando. Depois voltamos. Fiquem onde estão. Levantem as mãos lentamente.
imagino que veio a mando do incompetente do Omar. Tem uma ordem de busca, algum mandado? Nós temos. Tenho o direito de ficar calado. Tudo que disserem pode e será usado contra vocês. Tem direito a um advogado. Eu não disse nada. Cale-se! É lógico que não fizemos nada. Mas é que tem que colaborar com as autoridades. Tem que cumprir com o procedimento. Eu sou um antiquário honesto. Nada do que existe aqui é ilegal. Isto também é legal? Acabei de vender um móvel antiquíssimo. Em espécie. Ao GML. Estão cometendo um grande erro. Eu não tenho nada a ver com essa gente. Isso não passa de um mal-entendido. Cala a boca! Vamos colaborar com as autoridades. Não, irmão. Você não pode acreditar na mamãe. E muito menos achar que ela não sabia sobre os planos do Cláudio. Não se deixa enganar. Ela ficou de me entregar todas as provas que preciso para incriminar a Lorena e o Cláudio. E de onde você acha que vai tirar? E por que que você acha que elas têm? Irmão, porque sempre ela esteve envolvida na morte do papai. Ela me confessou, eu te contei. E você disse que você acreditava em mim. O que que houve agora? Por que que agora você não vai perdoar a Lorena e ela sim? As duas têm que pagar igual, por Deus. A mamãe me disse que só soube de tudo depois que se casou com o Cláudio, porque ele confessou o que fez. Mentira. É mentira. Enquanto a Lorena me enganou desde o começo. Irmão, chega. Chega, chega, reage. Você não pode se deixar enganar. Interrompo algo? Escuta bem, irmão. Escuta bem, nem que seja uma última vez na tua vida. Não se deixe enganar por uma esposa e muito menos por essa senhora. Você só vai ter uma oportunidade de fazer justiça pela morte do papai. Essa mulher é tão culpada quanto a Lorena. Não se deixe enganar. Não sabe como me arrependo de não ter escutado você. Se eu tivesse dito a verdade pro Alberto desde o começo, talvez nada disso estivesse acontecendo. Bom, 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 tá, tá bom, querida. Chega, para. O que passou, passou, Lorena. O que importa agora é corrigir os seus erros. Às vezes tem esperança que talvez o Alberto possa superar a raiva e me ouvir em algum momento. Claro, claro que sim. Ele agora está muito ferido, é lógico. Mas quando ele souber de tudo, com detalhes, ele vai entender que você não teve opção. Não sei. A verdade é horrível demais para que o Alberto me perdoe. Para ele, eu sou assassina do seu pai. Eu menti, eu traí ele. Ele jamais vai me perdoar. O tempo é o maior aliado nos assuntos de amor. Não tenha pressa. É que eu sinto que minha vida acabou. O amor da minha vida me odeia. Me separou do meu filho. Vi minha amiga Magda morrer sendo inocente por tentar manter meu segredo oculto. Por mais que o tempo passe, nada mais tem sentido para mim. Você percebeu que não queria se separar dele? A princípio, queria entregá-lo assim que ele nascesse, mas agora que sei que precisa de mim, que precisa do meu leite materno, quero e preciso estar com ele. Mas às vezes tenho vontade de ir para bem longe daqui. Desaparecer. O Elvis. O que o Elvis pensa de tudo isso? Ele já conseguiu uma mãe substituta pro meu filho. Ele acha que posso fazer mal para ele. E talvez tenha razão. Tudo que o Elvis me disse me deprime. Por isso eu vim aqui conversar com você, porque não sei o que fazer. Eu quero falar com a sua mãe agora, para confirmar uma teoria que eu tenho.
com minha mãe? Sim. E não vai me dizer o que fazer com a depressão? Iniciaremos a terapia e essa depressão recorrente, no caso, é quase normal. Mas, para definirmos esse tratamento, eu tenho que avaliar se é necessária uma medicação. Medicação? Estou tão mal. Eu, às vezes, estou bem e levanto motivada e com vontade de... Sim, sim. Isso é um sinal de transtorno bipolar de personalidade. Bipolar? Quer dizer que eu estou mal da cabeça? Não vou poder ficar com meu filho. A princípio, eu me aproximei de você tentando recuperar os dólares da minha mãe. Mas não foi porque ela me obrigou. E o que pretendem fazer com a vigarista? Se descobrirem quem pegou o cheque, o que farão? Você roubou esse cheque. Eu me lembro de ter visto a bolsa em uma das mesas da sala. Mas eu apenas peguei e imediatamente perguntei de quem era. Se você descontou esse cheque, podemos chegar a um acordo. Você devolve o dinheiro e nós nos comprometemos a não entrar com nenhum processo. Abrimos mão da imputação de juros, ações, combinações, etc, etc, etc. Espera. Tá pensando em me processar? Eu já disse que o cheque foi feito em meu nome e que foi entregue pra mim. Por que quer me processar, Ricardo? O que você faz aqui? Se confessar, eu posso falar com a promotoria para eles reduzirem a sua pena. Eu sei que vocês dois são assassinos. E já tenho como provar. Nem o Pedro Lobo poderá salvá-los. Seus homens já confessaram. Disseram tudo o que precisavam saber sobre você. E isso sem considerarmos os rastros de sangue que encontramos no seu antiquário. Que acho que vai dar positivo quando comparados com as manchas de sangue de uma tal de Madalena Sanches. Pedro Lobo está perdido. Quero falar com meu advogado. Saiba que os seus homens, nós os pegamos limpando as suas armas. E tenho quase certeza que foram utilizadas em mais de um assassinato. Já te disse que essas armas são para proteger a minha loja. Pedro, seus assassinos declararam que deram um tiro no peito do Alberto por ordem estritamente sua. Quero falar com meu advogado. Já ouvimos. O homem que prenderam junto a você, Pedro, é um dos seus clientes que contratou e pagou seus serviços para matar a esposa dele. E tem uma maleta cheia de dinheiro como prova. Algo a dizer? Sim. Quero falar com meu advogado. Isso é algo que vocês não podem me proibir. Estão violando o devido processo legal ao me interrogarem sem meu advogado aqui. Quem disse que não vamos deixar chamar o seu advogado? Aqui ninguém está te interrogando. Isso aqui é uma conversa tranquila, amiga, feliz. Enquanto conversamos aqui, sem qualquer pressão, recomendamos que a melhor coisa a se fazer é negociar. Se você entregar o Cláudio Corone à sua esposa,
Como os autores intelectuais do assassinato de Marco Aurélio Corona, podemos chegar a um acordo interessante que te beneficie. Você tem algum problema auditivo, delegado? Já disse umas 10 vezes! 10 vezes! Que quero falar com meu advogado. Sua irmã precisa de ajuda profissional, filho. Ela está com muito ódio e ressentimento. Precisa de alguém que a ajude a canalizar esse rancor de outro modo, que não seja contra a própria mãe. Ai, mãe, deixa a Malena em paz. Já falei com a Patrícia para que pegue o seu caso. Não, do meu caso cuido eu, filho. Já tenho a defesa armada para ficar livre de qualquer culpa e comprovar que eu não sabia de nada do crime contra seu pai antes de me casar com o Cláudio. Tem certeza? É lógico que sim, eu sou inocente, olha, filho. Olha as provas que me prometeu. Meu amor, não se preocupe com isso. Eu só te peço que confie em mim, que deixe tudo nas minhas mãos. Isso é impossível, mãe. Primeiro tenho que saber o que vai fazer e como vai fazer. E se é o correto. Mas não confie em mim. Lorena, sou eu. A Gertrudes nos traiu. Precisamos conversar para saber como vamos sair de tudo isso. Sinto muito pela Gertrudes. Mas não vou me sacrificar por ela. Isso não vai ficar assim! Bipolar? Como que a minha filha é bipolar? É culpa minha, por ter tido ela tão jovem. Eu farei outras avaliações, mas tudo indica que o problema da Virginia é transtorno bipolar de personalidade. Por isso eu quero estudar antecedentes para saber se ela herdou de você ou do seu pai. Eu não sabia que ficar triste e depois alegre fosse um transtorno. Achava que fosse um capricho. Transtorno é uma doença? Deve ter herdado do pai dela. Ele desapareceu depois que me engravidou. Mas o que eu vou fazer com a minha filha? Eu pensei que todas as mudanças e a depressão fossem normais por causa da gravidez. O transtorno bipolar de personalidade é uma doença mental. São mudanças bruscas no estado de ânimo. Pode passar uma semana inteira deprimida, então rapidamente passar a se sentir feliz, alegre, e aí voltar novamente ao estado depressivo. E tem dificuldade em concentração, para dormir, estudar, trabalhar. Por isso que ela até quis acabar com a vida? Eu estou aqui para ajudá-la em tudo o que precisar. Vai fazer terapia, vai ser medicada, mas escute bem. Muitas pessoas bem-sucedidas sofrem de transtornos de personalidade. Se a Virginia conseguir controlar seu transtorno, pode recuperar a custódia do seu filho. Isabel, você não sabe o que está acontecendo na minha casa. Eu juro, você não pode imaginar. Malena, agora não é hora pra... Acontece que o meu irmão entrou num acordo com a minha mãe pra colocar a Lorena e o tio Cláudio na cadeia. Porque agora soube que a Lorena foi quem assassinou meu pai. Malena, essa é a Valentina, uma amiga da orquestra. Olá, muito prazer. Mas você e eu estamos no mesmo barco. Queremos vingar a morte do Marco Aurélio. E eu me encarregarei de acusar a Lorena no processo. Não pode fazer isso, está implicada. O promotor não vai aceitar que se envolva na acusação. Porque tem muito a ver com a morte do meu pai. E cedo ou tarde vai vir à tona a sua relação com a morte. Aqui estou. O que quer de mim? Calma. Isso interessa a nós dois. Por que a nós dois? Porque a Gertrudes tem planos de nos ferrar só para sair ilesa perante o Alberto. Quer nos entregar para a polícia?
e se livrar de ir pra cadeia. Então, te proponho um pacto. No me juzgues, no me culpes, porque ahora no lo puedes ver. El amor más grande de la vida fue lo que tuve que defender. No me culpes, no me juzgues, aunque te haya roto el corazón. No había salida, en juego una vida, no hubo traición. Solo tenías que ver las cosas en su justa dimensión. Y es el amor que me hace ver el futuro en tus ojos. Me hace ver, me alimenta el antojo por tu querer y me sorprende en el acto de ser mujer. Y es el amor que me hace ver más allá de los tiempos que viviré, que me dice que siempre por ti seré, siempre por ti estaré. Me enseñaste a tocar las alegrías y también a que sabe el sinsabor, que los tiempos buenos llegarían y los malos se enfrentan con valor. Me enseñaste a escuchar el eco de tu almohada cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no esté seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionabas. Pero el amor me hace ver, y aunque sienta que mi corazón